Já passou algum tempo desde que eu derrotei aquele maldito livro. Mas e agora? Estou livre? E a resposta é sim. Olha, encontrei a Lady que estava na rua. Toma. Obrigada. Não. Pode ir. Ana! Epá, que merda! O que é que isto quer agora? O que é que foi? Eu... queria fazer-te companhia. Estás a brincar comigo? Não. Entra logo! Ai. Então, já começaram as aulas, não foi? Tu por acaso não tens um livro em tua casa com uma capa de preto e branca? Não. Quer dizer, tinha. Acabei por riscá-lo e deitei-o fora. O quê? O livro era meu, sabes disso? Desculpa? Opa, eu pus pacto de novo. Desculpa, então. Ao menos chegaste a ler uma lenda que aparece no livro? Não. Não me lembro de nenhuma lenda. A lenda fala de três humanos. Um era o corajoso, o outro o humilde e o restante o ganancioso. E deste eu gosto. Mas continuamos. Continua! Continua! O mais corajoso construiu um símbolo só para ele. Um símbolo? Continua. Sim, sim. Este símbolo tinha a capacidade de trazer toda a sorte do mundo a esta pessoa. Mas este homem não o podia oferecer a ninguém. O seu castigo seria a morte. Morte? Mas porquê a morte? Deixa-me acabar a história. Só que o homem corajoso não sabia. E ofereceu o símbolo ao homem medo. E acabou por morrer. Ai, coitado! O que é que ele está aqui a fazer? Eu. Não gostava de saída. Eu?